DJ Juninho JJ. Segredo, por exemplo, sobre ele. Porque esse vai ser o passo anterior ao contato definitivo com esse ser. Relativos aos discos voadores. Quando não houver mais segredo, por exemplo, sobre ele. Porque esse vai ser o passo anterior ao contato definitivo com esses seres. Contato.
contato de
Dynamite. Don't you like my kisses? Are your kisses dynamite? Don't you like my kisses? Are your kisses dynamite? Don't you like my kisses? Are your kisses dynamite? Don't.
ask me all the time to explain house music. Sit back and let the vibe take you, you know what I'm saying?